Atenção! Você que tem canal no YouTube que posta conteúdos de downloads, como jogos, aplicativos, moods, programas, sabia que é possível monetizar os seus downloads e ganhar uma grana com eles? Conheça o Grana VIP, site que te paga por cada download em seus conteúdos com CPM entre 50 e 100 reais. O Grana VIP é uma network para websites e pagamentos em até 24 horas. Acesse granavip.top e saiba mais! Yes, let's get it. Let's get it. Fuga no socão da Tiger e caiu no cupom dos menos apetitoso. Na Faria Lima, coroa na voo. Relógio de luxo, chato, red, de ouro. Relógio de luxo.